Salut todo mundo e et bienvenue pour un nouveau francês ao vivo, avec um pouco de retard. Olá, todo mundo, sejam bem-vindos para mais um francês ao vivo. Essa daqui atrasou um pouquinho, calma aí, seis minutos de atraso, desculpa, porque hoje eu não estou com as crianças em casa, então bagunçou minha rotina. Eu sei que normalmente eles vão dormir até e hoje eles não estavam, enfim, complicou um pouco, mas eu estou aqui e vamos começar esse francês vivre, on va commencer ce français à vivre. Et ce français à vivre, il est très important parce que le thème est très important. Le thème, c'est les verbes les plus importants, les plus essentiels de la langue française. Donc aujourd'hui, je vais faire sur les verbes, qui sont aux les verbes mais les importantes, mas essenciais, mais fundamentais, ponto de me chamar do jeito que você preferir, mas que são fundamentais para o seu francês. E você vai utilizar eles sempre, pouco importa o seu nível: iniciante, intermediário, avançado. Claro que quando você está no nível intermediário ou avançado, você tem que diversificar um pouco seus verbos. Mas esses verbos que eu vou te apresentar, se eles não fazem parte do seu repertório do francês alguma coisa errada. Então, calma aí. Espetinho, desculpa aí. Ó. Tinha um espetinho aqui, eu não vi. É? Tem um espetinho? Aí ó. não tem mais. Será que não é a planta atrás, mano? Não, é, não é... é cabelo mesmo? Eu tenho que ir na cabeleireira mesmo. Bom, je continue. Eu, eu, eu até me perdi. Deixa a gente compartilhar então minha tela com vocês, porque C'est ça, mais y a quelque chose que je répète et et que hein? sempre, sempre, sempre parler français Lego. Parler français, c'est comme jouer au Lego. Pour utiliser une métaphore, les pièces de Lego, c'est les mots, la grammaire, la, la prononciation, etc., etc. Il est nécessaire d'avoir une, euh, une bonne collection du français. Mais grande essa coleção de modos, expressões de construção, melhor será o seu francês. Então, quanto mais peças de legos mais você consegue construir, coisa, casa, castelo, carro, o que você quiser. Com o francês, é a mesma coisa. Quanto mais palavras, expressões, verbos, conjugações você tiver, melhor suas frases em francês. E mais situações você vai poder utilizar na. Na loja, na rua, em um debate, enfim, qualquer coisa. Ou seja, você tem que ter uma coleção grande para poder se virar em qualquer situação. Agora, eu quero saber de uma coisa, de vocês. Qual, que é, a coisa, qual que é a pecinha mais importante no Lego? Qual é a peça mais importante no Lego? Eu quero que vocês me falem. Será que é o, é o vermelhinho? Será que é o azulzinho? Será que é o amarelinho? Ou rosa? Ou branco? Me, me conta, qual peça você acha mais fundamental quando hora de você pegar seus legos? Joyeux anniversaire, Leonir, 68 anos, um une adolescente. Gente, a peça mais importante no Lego não é azul, não é vermelha, não é a, a rosa, não é. Não, a peça mais importante é esse daqui que eu vou mostrar para vocês. São os personagens. Por quê? Porque são os personagens que permitem fazer a ação. São os personagens que vão te ajudar a construir histórias no presente, no passado, no futuro, fazer acontecer coisas. E, basicamente, se a gente continuar nossa metáfora do Lego e da língua francesa, francesa os personagens são nossos verbos. Ou seja, é uma das peças-chave do francês. Uma das coisas imprescindíveis que você não pode não ter. Porque se você não tiver, você não consegue se comunicar. Por essa razão, hoje nós vamos ver os verbos mais importantes. Ok, oh, que introdução mais bonita, né? Ficou bonita, né, Paula? Oi. Quase filosofal, gente. Bom, ali já começa. Antes de começar, duas coisas importantes. Duas coisas importantes, minha gente. Muito important, Premièrement, on doit savoir quels sont les verbes utilisés. Et oui, parce que les verbes importants, qu'est-ce que c'est Les verbes euh, essentiels, qu'est-ce que c'est Les verbes fondamentaux, c'est quoi Alors, je vais vous montrer quels sont les verbes que vous avez qui utiliser. Autre point important, aujourd'hui... Ce n'est pas un cours de conjugaison. Então, meu amigo, minha amiga, se si você estava esperando uma aula de conjugação, onde eu vou te mostrar como conjugar o passado, o presente, o futuro, ainda não é seu momento. Essa aula vai vir, tá? Eu posso fazer daqui, daqui algum, alguns dias, sem problema nenhum. Mas hoje eu quero mostrar para você, em contexto, os verbos mais importantes. Hoje eu vou te mostrar os verbos realmente importantes em contexte. Et ne pas parler des conjugaisons. Mais, déjà que nous falando de conjugaison, Eric, vous allez parler des verbes. Quels sont les temps verbaux que nous que utiliser? Bien. Classiquement, hein, pour commencer, je conseille trois temps, trois conjugaisons possibles. La première conjugaison, c'est le présent. Gente, vocês têm que conjugar primeiro no presente, né? no indicativo do presente, porque é o tempo do agora, o tempo do, do que está acontecendo. Então, esse aqui é o mais importante. Um que é bem, bem legal também Eu é o passei, que é o equivalente, para quem gosta do, do, da gramática, do pretérito perfeito. E também tem o futuro, né? o futuro do indicativo. Então, esse aqui seria os três tempos. básico que você tem que ter na sua mochila, nós um mochila em francês para você conseguir se comunicar praticamente ou oh, em quase 99% das situações. D'accord Bon, Bom, donc, premièrement, nous allons nous questionner, quels sont les verbes à utiliser? Quel verbe utiliser? Eh oui. Alors, esses verbos aqui que a gente vai ver, gente, eles não saem da minha cabeça. Mesmo Eu sei quais verbos eu utilizo muito. Eu sei que quais quais são os verbos que os franceses utilizam muito no dia a dia. Eu preferi pegar uma coisa mais tangível, uma coisa mais científica, não uma coisa apenas empírica, não uma coisa que existe de fato. Donc, então, nous allons voir quels sont les verbes qui sont les plus utilisés par les gente vai ver quais são os verbos mais utilizados pelos franceses, porque eu não sei se você sabe. Mas existe uma lista, né, uma lista de recorrência, de frequência de verbos, que foi feito pelo CNRS, que está aqui. CNRS é o Centro Nacional de Recherche Científica, né, de, de Pesquisa Científica Francesa. Eles fizeram um, um dicionário, basicamente, de todas as palavras por ordem de aparição. Então, quais são as palavras mais utilizadas pelos franceses? Os verbos mais utilizados pelos franceses? E aqui eu já peguei, eu acredito, um, um, um 23 ou 30 verbos mais comuns. Então vai ter uma pancada de verbo tá? Hoje, prepare-se. Uh, que são os mais utilizados. E a Márcia se arriscou, falou que a aller é o mais utilizado. Será mesmo que o verbo aller é o mais utilizado? O verbo aller é o mais utilizado? Quel verbo você pensa que é o número um da la língua francesa? C'est quoi le premier verbe? Le verbe le plus utilisé par les Français. Ana, finalement, a l'aide de Français. não ne m'en mais plus de la faculdade. La faculdade est légale, Ana. Importante. Mais pour la a la faculdade, pour venir étudier avec nous, tudo bem, tout bien. Alors, quel est le verbe le plus utilisé par les Français? Ce n'est pas aller. En réalité, le verbe le plus utilisé par les Français, c'est le verbe être. Et au verbe ser. estar em francês. E gente, engraçado porque o verbo ser estar, os verbos ser estar em francês, né, eles são traduzidos por être. Então, hoje pouco importa um, você sempre vai utilizar o être. Bom, o verbo être, o qu que que c'est? C'est um verbo que est é utilisé pour les caractéristiques personnelles. Ele vai sempre ser utilizado para as características pessoais. Oh, Girouze, c'est simple quoi? Au verbe amarre, non? Il se Je crois qu'il est à l'intérieur de 50, maintenant, il est à l'intérieur de 30. Ça va être triche, hein? Donc, pour les caractéristiques personnelles, la description, par exemple, utilise le verbe être. Par exemple, je suis professeur et au saut, professeur. Autre exemple, vous êtes étudiant au 600. estudante. E aqui é aqui apenas uma proposta, tá? De tradução, dependendo do uh, uh, do contexto, hein? se fosse um, um contexto mais formal, né? O senhor é estudante, ou a senhora é estudante, por exemplo, poderia funcionar. Então, Je suis professeur. Vous êtes étudiant. Ici, nous avons une caractéristique personnelle. Tá? Gente, vão anotando, tá? Quais são esses verbos para você se forçar a utilizar? Tá? Esses aqui são os verbos que são obrigatórios a utilizar. Eu não sei se aqui tem alunos do curso francês com francês e se vocês estão no nível iniciante, são os verbos que vocês têm que colocar, pelo menos os ex primeiros. Você intermediário avançado, você tem que utilizar todos. Tá? Je continue. Le verbe être s'utilise aussi pour la localisation. E attention! C'est différent du portugais. Par exemple, je vais dire « Tu es à Paris ?»« Você está em Paris ?» Et aqui, tome cuidado, gente, porque muitos brasileiros tendem a falar « Você fica em Paris ?»« Você... » Non, « Tu es à Paris okay? ?»« Você está em Paris ?» Lembrando que sempre em uma cidade, a gente tem que colocar o « a », tá ?« Je suis à São Paulo. »« Je suis à Paris. » Je suis à, etc., etc. Ah, au oh, Fabio Alluno. Fabio, mais il me fallait quoi grand mot de vos états. Après, tu parles, combien verbes ça va être qu'il là D'accord Autre chose. Il est ici. Il est ici. Il est ici. Il est ici. au seja, le verbe être s'utilise pour la caractéristique personnelle et la localisation. Très important. Je continue. Avec le verbe numéro 2, c'est le verbe avoir. Le verbe avoir généralement, c'est le deuxième verbe que vous étudiez, c'est le deuxième verbe que vous découvrez parce que c'est un verbe très très important et très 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 fréquent dans la langue française. Oh Fabio, c'est un verbe zero, c'est un nouveau módulo zéro. então c'est un que começar pelo menos esses dois primeiros, você tem que descobrir. Le verbe avoir, généralement, est utilisé pour la possession. Il est utilisé pour la possession, les choses que je vais avoir, que je vais posséder. Vous allez voir que dans cette école, je vais souvent donner une définition du verbe. Parce qu'il y a des verbes qui ne peuvent pas être définis, donc c'est évident. Mais je vais toujours essayer de donner une définition pour vous aider à grandir en français et à avoir de plus en plus de langues. Ah, enfin, mais c'est un. On va recommencer ça. Enfin, Farbe, me mando un, un, un DM et non Instagram. Ajin, il va converser, il va te parler de ma question. Ça? Un DM dans Instagram. Par exemple, j'ai une voiture. et Eu tenho un carreau. Possession. Je possède une voiture. C'est ma voiture. et Eu tenho un carreau. J'ai une voiture. Ici, j'utilise une possession. Autre exemple. Tu as une moto. « você tem uma moto » ou « e hein? tu tens uma moto », dépendant de la sua région. « Tu tens », je ne de sa région, je ne suis pas de Carioca, je suis du Sud. Je parle « você tem uma moto bon, ».« J'ai une voiture, tu as une moto ».« Possession ». Autre utilisation, attention, le verbe « avoir » s'utilise dans un autre contexte, qui est le verbe pour « l'âge ». Gente, para falar a idade em francês, nós vamos utilizar o verbo avoir. E a gente pode identificar que também é um tipo de possessão, né? Por exemplo, j'ai 40 ans. J'ai 40 ans. Eu tenho 40 anos. A Paula mudou, né, nessa foto, gente? J'ai 40 ans. Uh, Ou, a questão quel âge, vocês têm que juntar Quel âge tu as? Quel âge tu as? Quantos anos você tem? Então, mais uma vez, aqui eu, eu coloquei a idade como um ponto específico, mas na verdade é tipo uma possessão, porque a gente sempre vai possuir nossa idade, né? concordam comigo? Bom, j'ai quarante ans. Quel âge tu as? E atenção, o verbo "avoir" s'utilise aussi avec des expressions com diversas expressões. Por exemplo, a expressão ilia. Gente, esse daqui é uma dor muito grande nos alunos, né? Quando você começa e fala, caramba, o que, que significa esse ilíada? Ó, e a gente tem que falar assim: ilíada. Ilíada. Ou realmente você vai falar ilíada. Ou ilia, Só. E aqui tem um acidente. Então, para alguma noção de existência, quando tem alguma coisa, nós utilizamos ilia. ilia Un accident, Ten un accident. Ou pour les sensations. Par exemple, j'ai faim. Est-ce conforme? Et, hey, gente, aqui, tome cuidado. S'il vous plaît. Je suis avec faim. Non. J'ai faim. J'ai soif. J'ai mal. Ça fonctionne pour les autres sensations. OK? J'ai faim. Il y a un accident. Voilà. Différentes expressions. Etc. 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 Ah, gente, sont várias expressions aqui. Eu não a qui se 100% nos verbes avoir. Parce que je queria passer mais verbes para vocês. Donc, vocês me desculpar. Mais ça, para montrer para vocês. peut utiliser un Beleza? Bon, je continue. Le verbe faire. Le verbe faire est un verbe important. Et au verbe fazer. Il est utilisé généralement pour une activité. Ok? Une activité ou uma atividade. Par exemplo, je fais un gâteau. Je fais un gâteau. Eu faço um bolo. E, gente, tome cuidado, tá? Para quem está começando no, no, no francês, petit gâteau não é um. um aquele aquela sobremesa, né, que é muito famosa aqui no Brasil, na França significa um bolo pequeno, um pequeno bolo. Então, se você quiser, esse aqui não, não não vai rolar, é um outro nome. Eu posso até fazer uma aula sobre comida, sobremesa, mais uhum. para frente, né? Quando a Paula terminar a promessa, porque a Paula tá de promessa, porque ela tá de regime, não, que não a gente não vai mais. Não, mas tá tudo bem. É diferente, mas ela tá de regime do mesmo jeito, então a gente não pode falar de bolo nem de chocolate. Autre exemple, je fais du sport. Et au face est sport. Je fais du sport. Je fais un gâteau. Et ici, nous sommes au verbe faire de l'activité. Tranquille Verbe faire, donc c'est le, le troisième verbe le plus utilisé en langue française. Je continue. Le verbe faire s'utilise également pour la méthode. O. gente para falar da meteorologia nós vamos utilizar o verbo "fe"ar. Por exemplo, il fait chaud, faz calor. Il fait froid, faz frio. Então, se você quiser reclamar da temperatura, você vai falar il fait chaud. E você quiser reclamar do frio, você fala il fait froid. Tá certo? C'est pour ça que ce verbe est si utilisé, parce que les gens aiment réclamer beaucoup du temps, du climat, etc. Donc, ça fait sens. Le verbe numéro 4, le quatrième verbe, c'est le verbe « dire ».« Dire », il n'y a pas beaucoup de choses qui est défini. mais il est utilisé pour exprimer une chose, un fait, une émotion, un élément, Bon, É utilizado para expressar alguma coisa, de uma maneira geral. Por exemplo, je dis oui, eu digo sim. Na hora de casar, né? a gente fala sim. Na hora de, de firmar uma promessa, de firmar uma parceria, je dis oui. Il dit la vérité. E uma frase não tem nada a ver com a outra, tá? Porque, tomara que na hora de se casar, a pessoa sempre diga a verdade, pelo menos... Il dit oui. Il dit la vérité. Ok Verbe dire, très, très important. Et, gente, le verbe dire, en français, il est bien plus facile que le portugais, parce que le portugais, vous avez une, une, une irrégularité bien forte ici. En français, on n'en a pas. Je dis, je dis, il dit, etc. Tá? Il bien sossegado, bien mieux para conjugar. Je continue, gente, vocês estão vendo, tá? Eu não estou passando uh, todos os verbos né, em todas as pessoas, porque meu intuito não é fazer uma aula de conjugação. Meu intuito é passar as informações desses verbos mais utilizados e vocês depois vão atrás das conjugações para fazer suas frases e tudo mais. Se você não sabe como fazer frase em francês, porque você está começando ainda você está perdido. A partir da segunda-feira, eu vou fazer um aquecimento da semana do francês. E já na segunda-feira, eu vou mostrar para vocês como vocês conseguem fazer fases, mesmo que vocês nunca tenham estudado antes. Então, segunda-feira, às 20 horas, hora de Brasília. Tá bom? Bom, eu continuo. Pode colocar. A Paula vai colocar o link para quem não se inscreveu, tá? Minha gente, participem porque vai ser bom. <laughs> Ali! Outro. Exemple avec le verbe dire pour exprimer une chose. Quand je vais exprimer une chose indirectement, par exemple, elle dit qu'elle est fatiguée. Elle a dit qu'elle a comme OK Elle dit qu'elle est fatiguée. Tranquille. Facile. OK Gente, c'est très important. Ce verbe, je l'utilise beaucoup. Et tombe, cuidado à ne pas se confondre avec le verbe parler, qui est parler. Ce sont deux choses différentes. Par exemple, Ana Lucia, il dit bonjour, il dit bonsoir. Par exemple, aller, le verbe de Marcia, qui est le verbe ir, qui, en fait, a été le o, o quinto verbe, le sexto verbe. j'ai perdu les comptes. Le verbe aller, un verbe très important. Pourquoi? Parce qu'il est utilisé pour parler d'un déplacement. Gente, déplacement signifie deslocamento. Pour aller d'un point A à un point B, nous utilisons le verbe aller. Par exemple, je vais à la plage. Aqui, minha gente, vocês podem juntar et faire un son de z, z, mais n'est pas nécessaire. Vocês podem fazer ou vocês podem não fazer. Vocês, quem sabe, do jeito que vocês preferem. Je vais à plage ou je vais à la plage. Eu vou para Paris. Outro exemplo. Nous allons à Paris. Aqui não pode fazer com um o tá? Nous allons à Paris. Nós vamos para Paris. Fácil. Gente, esse daqui, na verdade, eu, eu pessoalmente considero que o top 5 né, que você tem que utilizar... Sempre, parce qu'il est très, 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 très important. Et le verbe aller il est utilisé pour autre chose. Le verbe « ir » est également utilisé pour parler du futur, le futur proche que nous avons en français, c'est le futur proche, qui existe aussi en portugais, par exemple. Je vais participer à la semaine de français. et vous participerez à la semaine de français. Gente, lembrando, a né? semana do francês, já vou aproveitar meu exemplo aqui, ela vai começar no dia 20 de junho e vai ser um evento ao vivo, né? uh, uh, online, porque, claro, que vai ser na, na, na internet. E do dia 20 a 23, totalmente gratuito. A gente vai utilizar situações né? uh, uh, que existem no idioma francês para vocês conseguirem se comunicar. Então, vai ter situações no aeroporto, situação. Uh, no restaurante, situação no hotel, para você utilizar e descobrir como se consegue se comunicar em situações básicas, tá? Então, vai ser muito legal. Pouco importa se você nunca tenha estudado ou se você já estudou para revisar, reutilizar conceitos e entender como ter resultados melhores. Muito bom mesmo. E com a semana do francês, nós vamos falar francês. Je vais participer à la semaine de français. Nous allons parler français. Nous voulons faire bien, non? Ah, voilà, très très utilisé, très très pratique. Eric, croyez-moi qu'on meilleure post-émeilleure utilisant photo proche ou photo simple, futur simple ou futur proche. Si vous êtes à commerce de mes mots, tant ouverts, c'est un futur proche est plus facile, mais. Le futur simple fonctionne bien aussi, donc les deux fonctionnent. Je continue. Le verbe voir, le verbe ver. Il est utilisé pour la vision ou la vue. Il est utilisé par vision ou à vista, nest vous allez voir quelque chose, évidemment. Par exemple, tu vois la montagne, vous c'est vê à montagne, tu vois. La montanha. il voit mal, ele né? vê mal. Ver também pode ter o significado de enxergar, então aqui você poderia falar ele enxerga mal, por exemplo. Né? Il voit mal. Ele tem os dois significados, os dois, as duas uh, possibilidades. Ah, Carol, muito animado para começar. Vai começar em breve, você já fez a sua inscrição para o evento? Oh, aquecimento já essa segunda mas o evento de verdade né que vai começar de verdade com, com muito muito conteúdo vai ser na próxima segunda Já 20. Bom, tu vois la montagne il voit mal verbo fácil atenção à pronunciação para pronunciar do jeito certo esse verbo a gente tem que fazer assim Ua. então vocês fazem primeiro o som de u e o som de a Ua. voar tu vois? il voa « Savoir ». Et j'ai choisi le verbe « saber ». Il s'y paraît beaucoup, mais il n'a pas la même conjugation, de a la même terminaison. OK Attention. « Savoir »,« saber », il est utilisé pour la connaissance d'une chose. Il est utilisé pour le connaissement d'une chose. OK La connaissance. Par exemple, « je ne sais pas ». Peut-être que cette phrase est une des premières phrases que vous allez apprendre. « Je ne sais pas ». lá je não sei pai gente por favor a negação principalmente se vocês estão começando né utilizem sim as duas partes tá oralmente mais tarde quando vocês forma no nível avançado e tudo mais vocês podem brincar de desconstruir essa essa negação mas só no nível avançado você tu sais marcheerão na rua você sabe andar na rua Écoutez, cette phrase elle fait quoi exquisite, mais ça c'est tu imaginer que talvez seja uma frase pour uma criança, OK? Tu sais marcher dans la rue Vous c'est sabre dans la rua. Voilà, le verbe savoir, le verbe voir et je répète hein, la conjugaison est différente du verbe voir même si la base est identique. Pouvoir, au ouvert Poder, gente, esse daqui também é um verbo muito legal que vocês vão ver muito na parte dos convites, né? Quando vocês vão convidar alguém, quando vocês que a pessoa vai falar se pode, se não pode, etc. É um verbo muito, muito importante. Ele é utilizado pour la possibilité. A gente vai utilizar o verbo poder para possibilidade. La possibilité. Par exemple, je peux faire ça. Eu posso fazer isso. Je peux faire ça. Attention ici à hein, la prononciation. Peu. Peu. Boca dit O, sans dit E. Peu. Peu. Aí, si c'est si faut un peu difficile pour ça, abaisse un peu le quai. Je un pouco. peu. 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 Il va faciliter la prononciation. Je peux faire ça. Eu posso faire ça. Vous pouvez venir. Vocês podem vir. Vous pouvez venir. Ça va? Ó, oh, gente, esse verbo é tranquilo, mas só que ele é bem, bem irregular. O verbo pouvoir, savoir, ele faz parte dos verbos que a gente vai utilizar sempre com outro verbo, né? No infinitivo, para mudar o significado. Então, je peux faire ça, je dois faire ça. A gente vai mudar, são os verbos mudais em francês. a... Ah, esse aqui é importante. Esse aqui é importante, ele é bem, ele é um pouco chatinho e eu vou explicar para vocês. Falloir signifie ser précis ou ser nécessaire. Il est non terme à traduction parfaite en portugais, je n'ai jamais acheté que je tenho que parler ser précis ou ser nécessaire, parce que c'est un peu différent pour moi. Faloir, c'est un verbe qui dit obligation. Il est utilisé pour une nécessité, une, une, une obligation, une chose obligatoire. Par exemple, il faut étudier intelligemment. É preciso estudar inteligentemente. Por que, que eu falei que esse verbo ele é um pouco diferente? Né? O, é o diferentão dos verbos. Porque esse verbo falar, ele se conjuga apenas a uma pessoa, que é isso aqui, il. Ele não vai se conjugar com je, tu, elle, nous, vous, il, elle. Não. Juste il, troisième personne du singulier, e é sistematicamente acompanhado de um infinitif. Okay? Assim como o português, e é um verbo que é meio que impessoal. A gente não pode conjugar com outras pessoas. Ah, mas aí como que eu vou saber se eu estou falando para uma pessoa ou várias pessoas? O contexto. O contexto, errei, é, é o contexto que vai determinar o que, que significa isso e qual que é o significado. Então, il faut étudier intelligemment. E sempre após o il faut, um infinitivo. Tá? Il faut étudier. Il faut participer à la semaine du français. Il est de participer à la semaine du français. Même chose. Il faut participer. Donc, la conjugaison simple va être faux. Non. Dépend beaucoup du temps verbal que vous allez utiliser. Ça dépend du temps verbal que vous allez utiliser, évidemment. Mais ça fonctionne de cette manière. E gente, lembrando que a Semana do Francês, a Paula até colocou um comentário, ela fixou um comentário, tá? Então, se você ainda não se inscreveu na Semana do Francês, corre lá, clique, são dois minutos e não vai perder nada dessa aula. Vouloir é o verbo querer. Gente, verbo fundamental também, muito, muito, muito importante em francês. Ele é utilizado por uma volonté. Il est utilisé pour une volonté, quand on a quelque chose. Obviamente. Par exemple, je veux parler français. Je veux parler français. Qui ne veut pas parler français? Oh, tout le monde qui veut parler français, ici, déjà peut parler. Je veux parler français. Écrivez-nous les commentaires. Hein? Déclarez votre volonté. Déclarez votre motivation pour le monde. Je veux parler français. Elle veut boire de l'eau. Elle veut boire de l'eau. Elle veut boire de l'eau. Ok? Verbo vouloir. Très, très important. Gente, inclusive, esse verbo vouloir, ele faz parte dos verbos, hein? As pessoas que, me, que, que vão para Paris sem param né? nenhum, que não, não falam nada, esse daqui faz parte dos verbos que eu falo. Esse daqui você tem que saber porque você vai conseguir pedir em algum um restaurante, vai pedir água, pedir comida, pedir bebida, graças a esse verbo. Então, muito, muito importante. Je veux parler. Français, elle veut boire de l'eau. Luzi Espagnol, me manda un DM, já, por favor, no meu Instagram, que je vou te résoudre ça daqui, você vai ver comment je fais. Só que eu só consigo résoudre teu problème si você me manda agora un um DM no Instagram. Pode ser? français com français sur no Instagram Venir, que est le verbe vir. Gente, ce verbe est super tranquille. Il est utilisé pour un. Déplacement. De nouveau, ainsi que mon verbe aller, utilisé pour un dislocamento. Ok? Mais ça qui est un peu différent. Je viens te chercher. Et viens te buscar. Je viens te chercher. Tomez cuidado, le son est bien dans les Viens, il fait ainsi. Viens. Viens. Et un. on fait à ça fin, comme un Viens. Je viens te chercher. Du, vous venez. Olha que pergunta mais comum. De onde a senhora vem, por exemplo? Poderia ser de onde o senhor vem também, tudo bem. Tá? Du, vous venez. Toma cuidado. Que geralmente, quando você tem um, um E entre duas consoantes em francês, se tende a comer a letra E. Então, ao invés de falar du, vous venez, nós vamos falar du, vous venez. A gente vai comer esse E. Tá? Essa aqui é uma técnica do, que os franceses usem na hora de falar para falar mais rápido, né? As, a gente vai emendar as palavras. Mas isso é só uma questão de prática. Do vous venez? Do vous venez? Do vous venez? Le verbe prendre. Le verbe prendre, gente, esse verbo, é o verbo que eu gosto de chamar o verbo x-tudo, né? Porque o verbo a gente poderia chamar de catupiry aqui no Brasil também porque funciona bem. Por quê? Porque o verbo prendre você pode utilizar em contudo, assim como vocês, né? vocês fazem pizza de catupiry, torta de catupiry, bolo de catupiry, será o que de catupiry, é a mesma coisa, tá? Então ele tem um milhão de significado. Pode ser pegar, tomar, marcar, beber, depende muito, muito, muito do contexto, tá? Então tome cuidado. Mas aqui eu, vou, eu decidi passar dois exemplos de, de um, significado que são, pour les curioso beaucoup um, de prendre, né? Eu pego Une balle, par exemple. Gente, balle et bonbon. Je prends un bonbon. Toma cuidado, bonbon n'est pas aquele negócio de chocolat, non. O que, que você chama de bonbon, Pour gente, c'est un um chocolat. Donc, c'est différent. Un bonbon et une balle. Donc, je prends un bonbon. Autre exemple. Nous prenons un café. Nous tomamos un café. Nous prenons un café. Eh, peut-être le verbe prendre pourrait être écrit assim, Donc, fica bon, assim, tout, Louise, hein? comme ça, « coisa ». Donc, c'est bon comme ça, « coisa ». Les gens vont tout comprendre, Louise. Je ne vais pas vous prendre comme ça, non. C'est quelque chose de bizarre. Donc, je prends un bonbon. Cuidado que le « de » et le « es » ici sont Je prends. Et nous prenons un Café ». Nous prenons un café. Je prends mon petit déjeuner. Très bien, Léonir. Ça fonctionne aussi. Etc. etc., Ça fonctionne. OK Verbe prendre. Un million d'utilisations. Le verbe arriver, qui est au verbe chegar. Tant mais un verbe du mouvement. Arriver, par exemple, j'arrive bientôt. Et au J'arrive bientôt. J'ai ces verbes Ce verbe est très élégant. Et elle arrive samedi. Ou Elle arrive samedi. Et mais une fois, a gente tente à comer. S-I-E qu'il est entre o M et entre o D. Donc, a gente tente à comer. Elle arrive samedi. Elle arrive samedi. Ok Tranquille Je continue. Le verbe croire. Croire. À différentes significations mais c'est toujours de la croyance donc créer accréditar etc etc par exemple il est utilisé pour une croyance ma définition ok le juge croit qu'il est coupable aujourd'hui il accrédite il y est coupable Boom. le juge croit les gens au son on dit croit c'est j'en peux coucher pas là, mais... et on son hein. ainsi hein? Le juge croit qu'il est coupable. Ou la grande question, la question métaphysique. Tu crois en Dieu? Tu crois en Dieu? Vosse acrediting Deus? Ok? Et ailleurs, c'est jamais pas de répondre. Je crois qu'il est coupable. Je crois en Dieu, etc., etc. Facile, facile, facile. mettre que le é verbe ou colocar, tá? Dependendo do contexto, mais uma vez, o significado pode mudar um pouco. Par exemplo, je mets des légumes dans mon assiette. Eu ponho legumes no meu prato. Eu, aquele famoso verbo, né, punhar. Nomes os filhos falam, né, às vezes. Você já escutou eles falar isso? Punhar. Eu ponho, tu ponha. <laughs> je mets des légumes. Et cuidado que au T et au S, hein, ils n'ont pas. Et sinon, vont parler Mets, hein, Mets c'est moins, mais skippe du basket là, do, do, do des États-Unis, nous. Mets et on veut français. Je mets des légumes dans mon assiette. Tu mets la voiture dans le garage. Bosé coloc au car un garage. Tu mets la voiture dans le garage. Facile. Ah, era bom se escrever como se fala. Acredito que seja mais fácil a compreensão, porque não dá para ouvir com eficácia. Essa aula, Zilmer, não é uma aula de pronúncia, por isso que eu não fiz desse jeito, tá? Mas você pode ter certeza que na, no aquecimento vai ter uma aula assim. Então, já faça seu cadastro e você vai ver que você, em breve você nem precisa mais desse jeito de escrever, porque vai ficar no automático na sua cabeça. Você vai ver. Passer, que é o verbo passar. Eu, como em português, sem dificuldade. Il passa. Un examen médical passe, ele passa ele passa por um exame médico ele passa um examen gente toma cuidado essa palavra aqui ela tem um som de gz então fica assim gz gz ele passa um examen médical ele passa por um exame médico ele passa um examen médico a ah, é, mas você vai ver você vai gostar e você vai curtir, você vai ver que nunca mais você vai precisar dessa escrita diferente. Você vai já poder saber ler em francês sem precisar desse daqui. Je passe à la boulangerie. Eu passo na padaria. Je passe à la boulangerie. É aqui então quando a gente vai passar, então pode ser passar na frente, passar alguma coisa, e, então milhão então, também de, de significado e de possibilidade. Devoir, hum, verbe important. <laughs> devoir est un verbe important. Par exemple, je dois réviser. Et ici, on a deux traductions possibles, Vous pouvez dire je dois reviser ou "eu tenho que revisar. Na verdade, o le verbe devoir est o verbe de l'obligation. Quand vous "tem que fazer alguma coisa", quand vous "deve fazer alguma coisa". Je dois réviser. Et attention à la prononciation. Je dois réviser. Elle doit téléphoner à sa famille. Elle la téléphoner à sa famille. Je dois réviser. Elle doit téléphoner à sa famille. Donc, un verbe de l'obligation, un verbe très, très commun. et gens se sont aperçus les quatre verbes de modalité sont ici. pouvoir, devoir, saber, querer. Parler, qui est le verbe très important. C'est peut-être même le premier verbe que vous apprenez. Parler, qui signifie parler. Par exemple, vous parlez anglais au Seigneur. Oh, Seigneur, parlez anglais. Un hein, fantôme à qui on pose des interrogations. Vous parlez anglais. C'est parler anglais. Oui, je parle anglais. Non, je ne parle pas anglais. É um verbo assim que você vai utilizar sempre. E, geralmente, deve ser o primeiro verbo que a gente, se você já começou a estudar né, com algum professor, pela internet, etc. Uh, geralmente, é um dos primeiros verbos que vocês vão descobrir do, do primeiro grupo, que é o verbo dos verbos regulares, parler. Porque é um dos mais comuns, né, Justamente. Je ne parle pas bien français. Eu não falo muito bem francês. Então, essa frase, se você vai para Paris aqui uma semana ou duas semanas, que você faz parte daquelas pessoas que me mandam um, um, um DM no Instagram que fala Eric, eu vou para Paris aqui duas semanas, você consegue me ajudar? Eu nunca estudei eu não vou poder fazer seu curso. Eu, falei, ah, eu não consigo te fazer milagre, mas eu consigo te ensinar uma frase e já vai te ajudar. Que, na verdade, são duas frases. Je ne parle pas bien français, eu não falo muito bem francês. Vous parlez anglais, você faz aquela sequência e já vai te ajudar. Tá bom? Donc d'ici sont deux parce que vous devez graver si vous allez voyager d'ici dans quelques jours ah, parce que ça ne dure pas très longtemps. Je ne parle pas bien français. Vous parlez anglais, s'il vous plaît. Ah, c'est coloré, s'il vous plaît, n'est-ce pas, Judda Et puis après, ah ben, trouver. Hein, quel verbe important, aussi le verbe trouver a deux significations, deux traductions possibles un chat ou un contrat. Par exemple. Je trouve que c est intéressant. Eu acho que é interessante. Cuidado aqui. Eu acho que é interessante. Cuidado aqui. Eu acho que é A gente tem que juntar aqui. É interessante. Cuidado, tá? O T final a gente não fala, hein? É interessante. Eu não trouxe a sortia, eu não encontro a saída. Gente, para quem um dia vai para o Louvre ou para quem um dia vai para Versailles, vocês vão se perder. Vous faites quoi? Vous vous allez vous perdre. Et vous allez te... devoir que... demander à part où un gendre? C'est ça quoi, Je ne trouve pas la sortie. La personne va expliquer à vous, expliquer où il y a vous sortie. Donc, ils vont rester un long, long, long temps. Ok? Je ne udah... trouve pas la sortie. Je trouve que c'est intéressant. Ok? Donner. M'importe. Da ou duas? Hein? Ah, os signifie ça fonctionne. Je donne. Ah, J'ai trouvé mon stylo très bien. Je donne des objets. Et au dos objets. Je donne. Et on O. Un peu plus féchata. Donne des objets. Oui. Le microphone. Il donne son autorisation. Il y donne sa autorisation. Vous savez pas ça, par exemple, pour... Passei. É oh, assim a gente vai reutilizar os seus primeiros verbos que a gente já viu lá no começo da aula. Doner. Je donne des objets. Il donne autorisation. Gente, eu quero saber uma coisa, porque está todo mundo muito quieto. Você, ah, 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 Vocês estão descobrindo novos verbos, porque esses verbos eles são muito, muito utilizados. Lembrando que se você não utiliza esses verbos, você não utiliza os verbos mais utilizados pelos franceses. Ou seja tá complicado não esses verbos eles têm que fazer parte dos seus dos seus conhecimentos tá e gente esses verbos por que que eu estou trazendo eles para vocês né porque não é para conhecer verbo fazer uma coleção só de verbo só, e porque se você utilizar esses verbos você vai se comunicar melhor com os vocês por quê porque os franceses eles sempre utilizam esses verbos no dia a dia ou seja você conhecendo eles você vai entender melhor e conseguindo se comunicar melhor e falar melhor responder melhor etc faz sentido Gente, esses verbos, né, essa frequência, é, uma, é um dicionário, tá? É uma, é uma baita lista né, de, de, de palavras. São milhares e milhares e milhares de palavras que são listadas. Verbos, aditivos, preposições, adverbos, enfim, coisas muito específicas. O que, que eu fiz dentro do meu curso francês com o francês? Todo meu curso, ele é planejado para utilizar o, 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 essas listas de uma forma crescente. Então... Todo o vocabulário, as situações que a gente vai utilizar, elas são baseadas nisso. Então, no começo, né, dos níveis iniciantes, por exemplo, a gente, a gente utiliza os verbos mais comuns. Depois, no intermediário, a gente aumenta um pouco nosso funil. E depois, no avançado, a gente aumenta demais esse funil, a gente vai largar ele. Tá? Então, essa técnica de você utilizar no começo só o suficiente e depois vai expandir seu vocabulário, em alguma coisa fundamental que eu utilizo com meus alunos. E que você tem que utilizar no seu francês para ter resultado verdadeiro. É assim que os meus alunos eles conseguem ter resultado super rápido. Assim, em três meses, eles já conseguem se comunicar. O básico, sim, mas eles já conseguem se comunicar. porque Porque eles estão firmes nas situações com as palavras, os verbos mais comuns no dia a dia. Então, faça isso e seu francês vai melhorar muito. A sua comunicação vai melhorar muito. Vai ficar tudo mais gostoso, tá? Segue a dica. Bom... Doner, je continue. Alors, après donner, ah, je donne un conseil. Eu dou um conselho. Oh, Ó, tá bom, né? Comprendre. Comprendre a duas significações possíveis: entender ou compreender. E gente tome cuidado. Entender não é entender. Pode ser num francês um pouco medieval, um francês muito, muito formal. Mas no dia a dia, hoje em dia, não é. Então, comprendre significa entendez et comprends et entender. par exemple je comprends eu entendo je tu ne comprends pas vous c'est non entende ah discopeur on me tu ne comprends pas vous c'est non entendez ok tu ne comprends pas je comprends bon le verbe comprendre c'est le verbe de la compréhension un verbe obligatoire, un verbe très, très, très important. Attention, hein? irrégulier, mais il a la même base que le verbe « prendre ». Pour ceux qui ont des et ceux qui va apporter ça à la trace cette conjugations, il a la même base, la même forme de conjugation que qu le verbe « prendre », parce qu'en vrai, j'ai dit ça tout à l'heure en Connaître », c'est le verbe de la connaissance, donc utilisé pour la connaissance. Utilizada sempre para conhecimento. é um muito importante também. Por exemplo, vous connaissez la capitale française? Vocês conhecem a capital francesa. Vous connaissez la capitale française? Il connaît un site interessante. Il conhece um site interessante. Il connaît un site interessante. Fácil. Vous connaissez la capitale française, il connaît un site intéressant. Le verbe partir. Partir a deux significations en français, partir inclusive et a mes ir embora, dependendo mais Nous partons tôt demain. Nous vamos embora demain. Nous partons tôt demain. Ou il part en Allemagne. Et ici, c'est drôle, parce que quand on va parler plus rapidement, on va jeter le T, et on va ajouter le R avec le 1. Il est comme ça. Il part en Allemagne. Si il part en Allemagne. Comme si c'était une seule parole. Il part en Allemagne. Ou, il part en Allemagne. Il va en Allemagne. Partir, il est en Allemagne. Partir. Ok? Ah, e não existe esse negócio de partir, igual vocês falam aqui no Brasil. Hein? Em francês a gente nunca fala esse. Não tem um partir, não, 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 não funciona. A gente pode até colocar um se partir. Né? Esse aí é mais um vamos lá, não é igual o partir, é diferente. Esse aqui é um, um negócio de português que, que só existe aqui no Brasil, não tem equivalente na França. Demander, que é o verbo pedir, ou perguntar. Para gente é a mesma coisa. Par exemple, il demande une attestation. Il y a une attestation d'étudiant, une attestation, de travail, une attestation de diplôme, une attestation. Il demande une attestation. Je te demande pardon. Et au GPS, disque, bon support, vous épisonnez, nos amis, nos amis nos amis et c'est vrai. faire, Je te demande pardon. Um pouco mais formal que falar só perdão, tá? Ou desculpas. Je te demande pardon. C'est o verbo demander. Tranquilo? Rester. C'est o verbo ficar. E gente, toma cuidado porque eu vejo muitos erros, muitas confusões por causa do inglês e do resto, né? Mas não tem nada a ver. O verbo rester significa ficar. Só significa ficar. Par exemple, je reste chez moi ce soir et au fikin case au Je reste chez moi ce soir. Je reste chez moi ce soir et au fikin case au Ou, je ne reste pas dans cet hôtel. Je ne reste pas dans cet hôtel. A qui engraçade, a gente tem que falar au son Je ne reste pas dans cet hôtel et on n'en fique ce hôtel. Je ne reste pas dans cet hôtel. Je reste chez moi ce soir. C'est le verbe rester. Donc, un verbe très, très, très important. Et je crois que ici, je fais 32 ou 33 verbes E mais uma vez, todos esses verbos, minha gente, eles são fundamentais para você se comunicar bem, para você começar bem, ou revisar, ou conhecer os básicos que você tem que saber. Agora, Henrique, qual conjugação? Mais uma vez, aqui eu só peguei exemplo no, de conjugação no presão, mas você poderia muito bem utilizar outros tempos verbais: a composer. Futur proche, futur simple, ça fonctionne. Le plus important, c'est utiliser les verbes et varier les choses. C'est important d'avancer. C'est important de valider. Tá? Gente, ça, c'est très, très important de vous se forcer à utiliser. Lembrando que si vous si êtes dans vos premières aulas, comment se chama la moça qui a un um problème de, de prononciation Zilma. Zilma, eu acredito que você está no comecinho do francês. Então, você só vai focar no cinco e meio, já tá bom. No presente. Quem está no nível mais avançado, por exemplo, tem a, a Ana Lúcia, a, a Luciana que estava lá, que está com o nível mais avançado, gente. Aí vocês podem se divertir com os outros, tá? E é tudo questão de ver em qual momento da sua jornada do francês você está, ou em qual nível você está, em qual sua sede de saber a sua vontade de utilizar coisas variadas. Porque no dia a dia a gente não precisa de muitos verbos para se comunicar, a gente precisa de muito pouco, na verdade. Mas... Eu sabia que estava aí. Mas, quando você quer se comunicar melhor, você tem que expandir esse funil aos poucos. Lembrando que falar francês é igual brincar de Lego. Quanto melhor a sua coleção de palavras, verbas, construção, estrutura, expressões, expressões idiomáticas. Melhor você vai se comunicar. Tá? Não precisa muita coisa no começo. Só precisa do pouco, né? Do mínimo mínimo minim, minim, vital, vital para você se comunicar bem. E aos poucos já a gente vai expandir tudo isso. Tá? É exatamente assim que eu trabalho com meus alunos do curso francês com francês, com os outros alunos dos outros cursos. É assim que funciona muito muito bem. E sobre isso, mais uma vez, eu vou falar a respeito disso durante a Semana do Francês. Já no aquecimento, tá que vai começar segunda-feira às 20 horas horário de Brasília, ao vivo. E ainda mais no evento a Semana do Francês, tá que vai começar no dia 20 de junho. Então, pode se preparar que vai ter muita coisa. Se você ainda está perdido, se não sabe por onde começar, se não sabe como pronunciar, como fazer, como fazer acontecer, eu vou simplificar. Tudo, eu vou explicar tudo para facilitar e acelerar seus resultados, porque eu acho que assim no século que a gente está na, na era digital a gente não precisa de anos, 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 anos estudando, a gente pode ter resultado mais rápido se for feita de uma forma mais inteligente. Então é isso que eu quero fazer para vocês, eu quero mostrar para vocês que vocês podem acelerar o francês de vocês, é isso que vai acontecer com a semana do francês, ok minha gente? Lembrando que essa aula vai ficar disponível apenas durante 7 dias aqui no meu canal YouTube. Depois ela fica reservada para quem assina o portal do francês. O portal do francês é uma comunidade que eu, que eu, que eu, que eu, que eu criei para vocês poder complementar seus estudos de francês. Lá vocês encontram todas as minhas aulas ao vivo, do francês ao vivo, bem como. As transcrições do meu podcast, bem como lives exclusivas, bem como muitas outras coisas e atividades que a gente faz. Tá? O portal do francês é R$ 5,90 o primeiro mês e R$ 19,90 os outros meses, no plano mensal. No plano anual e é mais barato ainda e é muito barato, muito em conta. Então, se vocês querem uh, uh, mais informações, o link tá, também está na descrição. Oliver Wagner, o app Duolingo ajuda. Dá uma olhada no meu último Reels que eu publiquei no, no meu Instagram. Ajuda sim, mas não é perfeita. Ajuda só no começo, na verdade. Assim. Falta muita muita coisa. Paula, quem é aluna, você aconselha a fazer a semana? Sim, Teresinha, porque é bom para reativar alguns conceitos, tá? E às vezes é muito legal assim. Eu acho interessante sim, porque você vai descobrir coisas, eu tenho certeza, porque eu vou trazer novos conteúdos, tá? Não vai ser a mesma repitec, então vai ser coisas novas e vai ter coisas legais. Então, assim, eu acho que vai ser bem bacana. Vai ter áudios, vai ter muito prática, vai ter aula do jeito que vocês gostem. Do jeito que vocês gostam, tá? E Wagner, dá uma olhada então no meu Instagram para você ver o, esse negócio do, do lingo, tá? Você já tem a resposta. Um, Zilma, estou estudando para fazer uma prova mês que vem, não sei se vou conseguir acompanhar todas as aulas por esses dias. Uh, depende, que em prova de francês? Qual prova que você precisa? Porque dependendo do nível eu não consigo te ajudar, dependendo do nível eu consigo te ajudar sim. <risos> <risos> Bom, parfait, Dora, avec plaisir, eu estou contente. E gente, então a gente se vê na segunda-feira. Tomem cuidado que o horário vai mudar. Às 20 horas, horário de Brasília. Toda semana vai ter aula, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, tá? Quem quer ficar por dentro, quem quer receber as notificações, etc., fique de olho no meu Instagram, in in inscreva-se no evento, porque você vai receber tudo, assim como os meus materiais exclusivos que nós vamos enviar. Então, eu espero que vocês curtirem essa aula. Em breve, tem muito mais. Bento, já, yeah, beaucoup, beaucoup, beaucoup plus. À très bientôt. Passez une excellente fin de... Ah, é passez, um novo verbo très utilisé. Passez une excellente fin de semaine. À bientôt. Salut!